Uma treira boa no top water. Soltar o freio. Oh! Olha aí, ó, dá uma confirmadinha, uma fisgada. Deixa ela brigar, vamos deixar ela brigar. Não deixa pra sujeira. X-Frog top water na cor vermelha. Vamos sair do sol pra vocês enxergarem bem. Olha ali, rapaz! Tá show, malabaricos, velho. Que tu tá bem agarrada nesse offset. Ui! Deu uma bocada na superfície. Vamos ter que cansar ela. Senão não vai. Olha o naco, rapaz do céu. Tomara que não me escape. Vamos ter que botar lá pra fora aqui. Vai pular, pra baixo. Pula, filha, dá show, dá show. Se não escapar, eu não fico brabo. Nós já te vimos. É o meu serviço ter soltado de volta. Ah, mas tu merece uma fotinho, né? Tu merece aparecer pra gurizada. Tá, tá. Vamos ver se pegamos ela, então. Não vai parar de brigar nunca. Pula, pula. Dá as caras aí. Ah, não é nenhum monstro, mas é uma treira bonita. Agarrada no top water. É mais brava do que gigante. Encaixar essa boca. Aê! Tá agarrada. Como diz o cabuloso, mais agarrada que amor de prima. Aí. Só a patinha do X-Frog de fora. Cadê o frog, che? Abre essa boca. Tá aqui, ó. Oi, X-Frog. Vamos fazer umas imagens com essa criança aqui. Boca de jar. Hein? Botar isso aqui na cabeça e soltar essa comedora de X-Frog. Aí, ó. Tá aí o top water. Quer comer ele de novo, é? Vai-te embora, irmã velha. Vai-te embora pra tua vida. Charutô, nosso companheiro. Vamos deixar ele anti-enrosco de novo. Aí, ó. Se enfeda, xê. Agora uma pega ali, pam. Vamos seguir pescando. Vamos, gurizada, mandar uma pescadinha a pé. Dá pra fazer um pouquinho da beira do baixo, que elas não estão muito no baixo. Hoje é 24 de junho. Eu até tô de camiseta, as duas. Tava com colete por cima. O solzinho tá ajudando, mas ó, o jaquetão tá aqui, ó. Na hora que esse sol baixar, ninguém fica de camiseta. Tá frio, então ó, aqui não é raso, ó. Aí a vara se some na beira. Elas estão nesses lugares assim, ó. Olha a cabeleira, tava com isca mais pesada. Só por a cabeleira, né? Então elas estão em um lugar mais profundo. Não estão na sujeira. E
tem que ser um trabalho bem lento. Deixa eu ajeitar esse Tex Frog. Aqui, ó, gurizada, ele tomou umas pegadas já, esse meu. Já tá com água dentro. Então o que, que a gente faz no X-Frog? Uma dica, ó. Arranca essa bundinha dele aqui, ó. Ó, já se inflou de volta. A água, o que entra, tu consegue tirar, ela acaba saindo. Porque na mordida dela ali não fica entrando água normalmente. Ó, agora ele tá na superfície. O gosto da autoquinha de ponta de vara, ele desce. Faz ele subir. Ah, gurizada, eu olhei lá pro lado. E tá com o freio aberto, ó. E bateu a traíra. Eu vi, eu disse como é que era a dica. Dá um toquezinho, ele afunda. Deixa ele subir. Porque elas estão manhosas. E ali é fundo, ó. Ela vem lá de baixo, ela se aproveita e vem comer. Mas que barbaridade, che. Nossa, mas ela deu uma sentida. Porque eu ferrei e tava sem freio. De novo. Olha ali, ó. Essa não agarrou ele bem. Aí, toma pau e toma pau. Tá pronto, tá inteiro. Não se afobem na fisgada, senão ela tá agarrada nas patas. Tenta deixar ela botar na boca mais. Vou ter que fechar um freio da carreta. Queria fechar, mas vou ter que fechar. Só lisinha, abriu lateral, pá. Tô só com um. Cadê este aqui? Então, freio o do lado. Eu tava com este, vou frear o do lado oposto pra ficar o peso equilibrado. O Fabrício tava ali atrás e não veio. Acho que o cantinho que ele parou deve estar tendo ação. Também essa minha falação aqui já correu metade das traíras. Vamos ver se bate alguma nesse cantinho. Ó, já não deu cabeleira. Mas sussa para arremessar, uma esquinha mais leve. Parar um pouco de falar, não trocar de pesqueiro, senão. Ó, você mexeu. Ah, não peguei. Não, ela não pegou na isca. Ela vem de novo, é pequena. Geralmente, quando ela bate assim, é bom não atirar de novo em cima. Tenta decorar o lugar e arremessa para outro lado. Deixa ela se aquietar ali. Se aquerenciar. Aí tu arremessa de novo. Tentar mostrar para vocês. Ó. Um, dois, três toquinhos. Deixa flutuar. Um toque. Para dar uma popadinha, fazer um barulho. E a paradinha no mês de junho, julho é fundamental. Vocês mais ou menos perceberam que elas bocaram só quando teve a paradinha. Não quando a isca está em movimento. Como ela está lenta, ela se aproveita da situação que a isca parou. Caminhadinha, botar esse caiaque pra cima, senão eu volto, não tenho caiaque.
ângulos, ó. Se eu... Queria dizer, se eu agarrar uma aqui, quero ver eu tirar no meio dessa sujeira. Ó, afobou, foi a pata pro saco, chegou e agarrou da pata. Trela pequena. Só que eu sei que meu primeiro X-Frog eu tirei mais com ele cotoco do que inteiro. Então eu sei que dá pra seguir pescando tranquilamente. Meu primeiro foi uma cor natural que eu peguei. Logo ele ficou cotoco. De trela pequena bater só na pata. Seguiu pegando a mesma coisa. Os frog de borracha não tem pata. Tem só um rabinho. Se ela gostou do silicone, ela vem de novo. Pequena bateu rápido. Barbaridade. Enfiou as bocas. Enfiou as bocas, gurizada. Ah, na sujeira. É, tio Fernando. Fernando da Lumes. Virot 17 libras aprovado. A criança que ela arrastou na sujeira. Não é grande, mas dentro dessa sujeira aí, se a 17 for fraca, não tira, meu filho. Aí. X-Frog Top Water. Outro quase enxarutado. Que rico bote deu essa criança. É? E esse pegão aí embaixo, tia? Andaste brigando? Coisa mais linda. Vamos lá no cabuloso, que diz ele que tá pegando alguma outra. E eu que tô com a cerveja ali. Vamos lá levar uma gelada a comemorar as capturas dele. Olha, você é uma traíra. Olha aqui, rapaz. Diz ele que tirou uma de 2.900. Viu, ó. No verão ela não fica tão arisca assim. Frio, ela subiu tomar um banhozinho de sol. Tô escutando os bulhéus das traíras do Fabrício. Vamos ver se tiramos uma, quer dizer, pra lá. Vamos fazer barulho para não estragar o pesqueiro. Vamos tirar ela de uma vez. Trairinha pequena, trairinha pequena. Pequena, mas braba. Vem cá, engoliu todo o meu top water. Olha, gurizada, ó. Trabalhinho. Olha o tio Fabrício lá, tirando um monstro. Trabalhinho lento, o que faz, ó? Encharuta toda, X-Frog. Cadê meu alicate? Boa! Pelo barulho. Olha aí, rapaz, caiu do alicate. Se você soltou, não se soltou. Já ia ter me feito meu serviço. Cativeiro tem anos já. Já tá soltando sozinho. Aí solta o meu X-Frog. Mano, gurizada, de Top Water. Mostrei pra vocês aí como é que se faz, como é que se trabalha. Tá aí a criança, ó, tirando a pata que perdeu. Boa, hein? Ó, não esqueçam,
arranca a bundinha dele quando ele pegar afundar. Dele fica sempre cheio de ar e a água sai por conta. Não tô arremessar mesmo, ela sai. Esse aqui eu vou seguir usando. A trairinha forçou. Mexeu com o snap. Show, gurizada. Fiquem com esse pôr do sol, velho. Baguala, hein? Nós vamos seguir pescando. Um abraço.